vista a senhora deputada e os senhores deputados que façam registro biométrico no terminal. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 de emenda interna, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de Lei 1446/2015, primeiro turno. Altera os artigos 17, 19 e 22 e os anexos 6.1 da Lei 22.790 de 2017 e da outras providências. De autoria da Defensoria Pública do Estado de Minas Gerais, relator deputado Raul Belém, a quem concedo a palavra para proferir o parecer. De autoria do Defensor Público-Geral do Estado de Minas Gerais, encaminhado a esta casa por meio do ofício 25/2020, projeto de lei análise altera o artigo 17, 19, 22 e os anexos 6 e 9 da Lei nº 22.790 de 2017 e da outras providências. A Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 apresentado. Cabe a essa comissão, nos termos regimentais, analisar a matéria quanto aos seus aspectos de mérito. A proposição em análise altera o quantitativo de cargos de provimento em comissão ao criar 28 novos CAD e cria duas funções gratificadas estratégicas. Para tanto, altera os artigos 17, 19, 22 e anexos 6 e 9 da Lei 22.790, de 27 de dezembro de 2017, que institui as carreiras do técnico da Defensoria Pública e analista da Defensoria Pública. De acordo com a justificação que acompanha o projeto, o quantitativo atual de cargos comissionados, funções de confiança e gratificação do DPMMG é correspondente. Do ponto de vista da pontuação, aquele de 2015, o que resulta no total atual de 38 cargos comissionados. O autor justifica que, embora tenha ocorrido tentativa de readequação do quantitativo em conformidade com a legislação anterior, o número atual de cargos é insuficiente para atender a demanda administrativa da instituição, que se faz presente em 112 comarcas e atende mais de 600 mil pessoas por ano, realizando atualmente mais de 2 milhões de prestações jurídicas. Por sua vez, a criação de duas funções gratificadas estratégicas tem por finalidade ressarcir o defensor que estiver residindo temporariamente em Brasília das suas despesas extraordinárias relativas à necessidade de manutenção de residência por prazo certo naquele município, para exercício de suas atribuições funcionais, em cumprimento ao disposto nos artigos 16 e 17, ambos da Lei de Responsabilidade Fiscal. Registra-se que o impacto anual orçamentário e financeiro deste projeto de lei é estimado em R$ 7.252.613,22. Em relação aos aspectos sobre os quais compete a esta comissão se manifestar, ressaltamos que a criação de cargos públicos tem sido um instrumento utilizado em face da necessidade de reorganização da administração pública, cabendo ao Defensor Público Geral propor a modificação da estrutura organizacional do órgão que lhe é subordinado, assim como a transformação e a extinção de cargos públicos pertencentes à respectiva carreira. É importante registrar que foi apresentada a estimativa do impacto orçamentário das medidas propostas pelo projeto, sendo que a análise de sua adequação às exigências da Lei de Responsabilidade Fiscal serão analisadas oportunamente pela Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 1446 de 2020, na forma do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Esse é o meu parecer, senhor presidente.
necessidade, não. Esse é o parecer, senhor. Obrigado, deputado Raul Belém. Em discussão, o parecer. Não havendo quem queira discutir, encerro a discussão e votação. A senhora deputada e os senhores deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O parecer foi aprovado. Projeto de lei 1450/2020, no primeiro turno, cria e transforma cargos do quadro de provimento em comissão e de funções de confiança do Poder Judiciário do Estado. Autor, Tribunal de Justiça do Estado de Minas Gerais. Relator, deputado Raul Belém, a quem concedo a palavra para proferir seu parecer. A proposição em exame propõe, em síntese, a criação, a transformação e alteração de padrão de vencimento e da forma de recrutamento de cargos de provimento em comissão, do quadro de cargos de provimento em comissão e de funções de confiança do Poder Judiciário, previsto na Lei nº 23.478, de 6 de dezembro de 2019. A modificação dos cargos de provimento em comissão já existentes na estrutura do Tribunal promove mudança de nomenclatura ou padrão de vencimento, assim como, em alguns casos, alteração na sua forma de provimento, a fim de atender a demanda específica no setor para o qual serão destinados. A proposição eleva ainda, no artigo 4º, o padrão de vencimento dos cargos de assessor de juiz lotados em gabinetes de juízes de direito e de assistentes judiciários lotados em gabinetes de desembargadores. Nos artigos 5º e 6º são previstas a criação de outros cargos de provimento em comissão. Os incisos 1 ao 8º do artigo 5º referem-se a cargos para prestar suporte técnico ao órgão diretivo do Tribunal de Justiça e à Superintendência Administrativa. Já no inciso 9º do citado artigo, são cargos reservados ao auxílio jurídico dos juízes de direito da Justiça de primeira instância. O artigo 6º refere-se à criação de cargos no grupo de chefia do quadro de cargos de provimento em comissão, para atuarem junto às áreas administrativas da instituição, no intuito de proporcionar maior agilidade e qualidade dos trâmites gerenciais. A esse respeito, afirma o presidente do Tribunal de Justiça que a criação, a transformação e o aumento no padrão de vencimento dos cargos, nos termos em que foi elaborado o presente projeto de lei, dão-se em consonância com as despesas de pessoal previstas na proposta orçamentária financeira do Tribunal de Justiça, adequada aos preceitos fixados na Lei Orçamentária 23.579, de 15 de janeiro de 2020, no Plano Plurianual de Ação Governamental 23.578, de 15 de janeiro de 2020, na Lei de Diretrizes Orçamentárias de 25 de julho de 2019. Em relação aos aspectos sobre os quais compete a essa comissão se manifestar, ressaltamos que a transformação de cargos públicos tem sido um instrumento frequentemente utilizado em face da necessidade de reorganização da administração pública, cabendo ao presidente do Tribunal de Justiça, na condição de chefe do Poder Judiciário, propor a modificação da estrutura organizacional dos órgãos que lhe são subordinados e a criação, a transformação e extinção de cargos públicos. Consequentemente, deve-se presumir que as alterações propostas visam ao melhor funcionamento da administração e ao aperfeiçoamento dos serviços executados pelo referido órgão, notadamente considerando a unificação dos quadros de pessoal da primeira e segunda instância, promovida pela Lei 23.478 de 2019, e o crescente volume de demandas de alguns setores específicos, o que se coaduna com o princípio da eficiência, explicitamente consagrado no caput do artigo 37 da Carta Magna. É importante registrar que foi apresentada a estimativa do impacto orçamentário financeiro das medidas propostas pelo projeto. A sua adequação às exigências da Lei de Responsabilidade Fiscal serão analisadas oportunamente pela Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Em face do exposto, somos pela aprovação do projeto de lei 1450 de 2020, na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Esse é o nosso parecer, senhor presidente. Obrigado, deputado. Em discussão, o parecer. Não havendo quem queira discutir, encerra a discussão em votação. A senhora deputada, os senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Não há matéria a ser deliberada na segunda nem na terceira fase. E cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença parlamentar, os convidados públicos presentes, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.